Opa! Aqui no sertão do Alegre, um amor de sertão. Nós estamos aqui na imediação desse açude, imediações deste açude, que é a riqueza deste lugar. Inclusive este ano de 2023 sangrou e bem. Ainda está chovendo, a terrinha está molhada. E olha aí, olha a riqueza. Agora o que a gente lamenta neste açude é porque está tomado de vegetação. Olha aí, tão bom se os órgãos ambientais, ou até mesmo o município, fizessem uma limpeza nesses açudes aqui da nossa região, porque está tomado de mato, não está, Chico? Tá. Tomado de mato, de repente ninguém pode tomar um banho, olha aí. Água perto, essa plantinha aquática, aqui ninguém vê água, mas isso aqui tudo é água. A sangria se deu por aqui. E hoje, aqui no Alegre, sertão de Patriarca, nós vamos ter uma grande atração. Hoje, 10 de junho, olha ali, as bandeirinhas já por ali, uma atração de um grande sanfoneiro aqui da região, Verlene do Acordeão. O Verlene, o famoso Verlene ali de Santana do Acaraú, vai estar aqui hoje. Vamos pedir aqui ao nosso cinegrafista para atravessar aqui com a gente, aqui, olha, essa pontezinha. Manhã maravilhosa aqui do sertão do Alegre. Olha aqui a pontezinha, a sangria se dá aqui, do açude. A água desce aqui por baixo e desce aqui, ó, rumo ao Riacho do Madeira e emenda lá no Rio Acaraú, lá em Patriarca. Olha, para nos aproximar aqui do momento festivo que é aqui. Já prepararam, inclusive, uma fogueira. A fogueira já está preparada, já toda armada. E o cenário do Verlene vai se dar aqui hoje. E festinha que é proporcionada pelo Aí Ceará, a família Vasconcelos, vai estar toda aqui hoje presente. Dona Suína, Gerardo Roca, seu Zé Alcer, todo mundo aqui hoje. A Fransquinha, o Paulo, toda a gente. E a comunidade aqui do Alegre. Daqui o sanfoneiro vai se apresentar aqui. Olha, bandeirinhas. Aqui é a comunidade de Santo Antônio. Santo Antônio. Olha aqui, vamos mostrar a fogueira aqui. Vem aqui, o nosso cinegrafista para vir até aqui, para a gente mostrar. Então, a fogueirinha que está armada aqui. Comunidade de Santo Antônio. E nada melhor do que festejar o santo padroeiro aqui do lugar com uma fogueirinha e com a apresentação de um sanfoneiro hoje aqui no Alegre. Olha aqui a fogueirinha. Aqui é a parede do açude. Nós estamos aqui transitando aqui praticamente na parede do açude. Esse daqui. E a fogueirinha já está pronta. Agora, o posicionamento da fogueira é que não está me agradando. Está aqui dentro de um buraco. Era para estar num lugar bem visível. Olha onde é que está a fogueira. Aqui. Pois é isso. A fogueira muito bem feita, viu? Bem feita. Agora só o local que está dentro de um buraco. Madeira verde, ela vai se demorar muito hoje aqui no sertão do Alegre. Aí, viva Santo Antônio, os aplausos para os devotos de Santo Antônio. Muita festa hoje à noite aqui no Alegre Sertão de Patriarca. Você que está vendo o nosso vídeo, conheça o nosso canal no YouTube, Sertão com Chagas Lopes. Vamos levar como lembrança essa atmosfera desse lugar. Muitas nuvens, as serras ali sendo mostradas, o açude aqui com muita água, se bem que está com muita vegetação, as bandeirinhas de Santo Antônio aqui no lugar. E uma riqueza muito maravilhosa nós estamos aqui. Muito obrigado então a todos, muito bom dia e sinta-se convidado a prestigiar este momento festivo aqui hoje na comunidade do Alegre com a apresentação do sanfoneiro Verlene do Acordeão. Abraço e muito bom dia.